E aí? Beleza? E aí, garoto? Tudo bem? Tá triste por quê? E aí, Tano, tudo bem? Tá triste aí, que moleque tá triste. Tá tudo mesmo? Tá preocupada? Rapaz, essa saída de Joaquim daqui não vai dar certo, não. Por que você acha que não dá certo? Mas só tem nós aqui, ele vai sair aí, vai ficar só eu e os meninos aqui. Mas se preocupa, não, mas ele não. Tá tudo combinado, nós combinamos. Você vai mandar buscar depois, né, Joaquim? Levar todo mundo. Se der tudo certo lá, eu venho buscar vocês. Criançada pode ficar tranquila que logo, logo Joaquim vai estar de volta para estar levando todo mundo aí. Sei não, Pedro. É, sair daqui, eu não saio daqui não. Você não, não é de acordo? Mas se der certo, lá, se der tudo certo lá, do jeito que ele falou, eu venho buscar vocês. Joaquim, tu foi criado na roça também. Tu não vai se acostumar lá também, não. Ó, por eu não ia, não. Eu tô com um sentimento. Sei não. Se ele não se acostumar por lá, com certeza vai voltar. Né? Na hora que ele quiser, vai ter o livre-arbítrio pra voltar. Na hora que ele quiser, se não der certo, ele volta. Vai tentar. E a gente deu certo na época de criança, né, Joaquim? Que a gente vai tentar, dar certo agora? Vamos tentar pra ver. Ah, vamos sim. Vamos lá? Vai lá, irmão. Despede do seu pai. Pra vencer, começa logo a lembrar. Lembra da mãe. Vê, menina, abraça teu pai. Deixou dos amigos que ficou esperando ele voltar. Feliz daquele que arranja um bom emprego e sobra um pouco de dinheiro. Para o norte ele mandar. Vestido. Fica com Deus, tá? Vamos buscar vocês. Tá? Tá. Se não der certo lá, eu também volto logo. Tá. Tá? Tô em São Paulo. Cuida bem de manhã, tá? Mas lá deixei. Tá bom? A minha fonte de alegria. Deus, por favor, se cuide. Me dê trabalho. Tá bom, fica com Deus, tá? E a esperança de poder voltar um dia. Tô em São Paulo. Cuida bem dos meninos. Cuida bem de Joana, tá? Pode ficar tranquilo que eu não vou demorar, não. Se der certo, eu venho buscar. Também, se não der certo, eu volto logo, logo. Viu? Fica assim, não. Vai dar certo, sim. Vai dar certo. Vamos lá, Joaquim. Vai dar tudo certo. Se preocupe, não. Rapaz, não tenho nem roupa, não tenho nada. Não, lá, chegar em Teresina, a gente manda comprar umas roupas pra você. Feliz daquele lá. Que arranja um bom emprego e sobra um pouco de dinheiro para o norte ele mandar. Triste do outro que a vida é só sofrimento. Ele tenta, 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 mas não consegue trabalhar. Deus, por favor, me dê trabalho. E a esperança de poder voltar um dia. Tô em São Paulo, mas vim pra cá obrigado. Sei que é um bom estado e muita gente se dá bem. Tô trabalhando e vou ficando por aqui, mas não troco meu Piauí pela terra de ninguém. Alô, mamãe. Alô, papai. Aqui vou bem. Dê lembranças pra meu bem e pra quem perguntar por mim. Vou enviando uma caixinha com presente. Vai pelo seu Zé Vicente da empresa Itapemirim. Com saudade, com vontade de ir embora, mas não posso ir agora, pois tenho que trabalhar. No mês de junho, eu de férias vou sair, me
me aguarde por aí, porque vou lhe visitar. Eu sei que tô em São Paulo, mas lá deixei a minha fonte de alegria. Deus, por favor, eu só te peço a liberdade de poder voltar um dia. Eu sei que tô em São Paulo, mas lá deixei a minha fonte de alegria. Deus, por favor, eu só te peço a liberdade de poder voltar um dia. Eita, Joana, será onde é que teu pai já vai essas horas? Sei não, mas eu tô com medo. Vamos entrar, já tá ficando de noite. Vamos.